Primeira dela aí, galera. Chama-se Coursera, Coursera, tá? Esse Coursera aqui é o seguinte, é uma plataforma onde é que você tem, deixa eu voltar aqui, vocês vão estar visualizando tudo que eu vou estar fazendo. Aprendizagem 100% gratuita com as melhores universidades e empresas do mundo, tá? Então, aqui tem vários cursos, vários cursos de várias universidades que estão disponíveis aqui. Alguns aqui você consegue fazer como pós-graduação, como é, extensão e tudo mais de qualquer de várias universidades do mundo inteiro, tá? E aqui em alguns casos é, é pago, tem vários outros aqui que você pode colocar, é, você pode é, se, se matricular como ouvinte. Então, esse curseiro aqui tem algumas universidades ali nós, de Penn, Johnson Hall, Michigan, Stanford. Bom, tem várias universidades que disponibilizam os seus cursos online aqui nessa plataforma. Então, quem quer imaginar alguma, algum curso acadêmico, algum curso avançado que não tem no Brasil, que você tem alguma vontade de aprender, entra nesse plataforma aqui e vê se tem a universidade que você quer. Desculpa. Se tem a universidade que você quer, é o curso que você almeja, e aqui é você pode fazer de casa, tá? Eu sei que alguns cursos desses aqui, é, ele tem... É, ele é só inglês, né? Então, para quem já domina, meu amigo, já é uma vantagem enorme. Para quem domina o inglês, já está à frente de muita gente aí, tá? Então, primeira primeira ferramenta é esse curseira. Inclusive, tem parceria com a USP, Unicamp e no Brasil, tá vendo? Instituto Tecnológico Aeronáutica, o ITA, INSPE, Fundação Lehman, é, Fundação Instituto de Administração, o próprio Google. Então, essa ferramenta aqui, ela tem várias é, possibilidades de você assistir ou participar de cursos como ouvinte. Então, é por isso que eu falei, é inicialmente gratuito, tá? Então, acabou a desculpa. É, o Alisson já está perguntando se tem algum gratuito. Esse aqui, por exemplo, é gratuito, tem cursos aqui. Que você pode assistir a aula como se fosse uma universidade mesmo. Quero ser ouvinte, não vai ter certificado nem nada, mas você pode aprender. Não necessariamente você precisa ter é, certificado para tudo, para você estar tá, é, atuando, fazendo alguma coisa, ok? Corseira. Eu não lembro de mais alguma coisa. Quem conhece a plataforma quiser falar alguma coisa, pode falar, tá bom? Vamos para o próximo aqui. Esse aqui chama-se Khan Academy. Ele já tem uma versão em português. É uma, é, uma, é uma ferramenta também. É uma ferramenta americana que o pessoal coloca aqui. Que disponibilizou. Deixa eu ver. Eu estou fazendo aqui um, uma colinha aqui, tá bom? Esse aqui do Khan Academy é uma, uma organização sem fins lucrativos com a missão de oferecer educação gratuita e de qualidade para qualquer pessoa em qualquer lugar. Eu estou escrevendo esse artigo aqui. Quando eu terminar aqui, eu... Vou disponibilizar para vocês também. Tudo isso que eu estou passando, algum comentário, algumas descrições, então vocês podem depois me cobrar ou entrar nesse, nesse link que está na, na minha biografia, tá ok? Ó, Então, Khan Academy, ele faz isso aí qualidade para qualquer pessoa em qualquer lugar. Esse é totalmente gratuito, tá? E o mais. É o é um curso que eu indicaria, inclusive, eu, eu acompanhei ele aqui é, é um curso da Pixar. Eles lançaram esse curso de animação para alunos de 8, de 8, 9 anos já consegue fazer esse curso de animação, é, ele chama Pixar in Box. Isso aqui, quem é professor, se tiver aí a, a pessoa de matemática, ele tá meio ruim aqui, mas vamos lá. Se tiver pessoa de matemática, quer utilizar alguma forma prática de, de ensino. Esse curso aqui da Pixar. Pixar mesmo, galera. É aquele curso lá da... Que fez o Toy Story, que fez outros cursos. Oi, ele ele tá aqui, ó. Disponibilização. Tudo sobre disponibilizado. Vamos falar sobre o que é tá? E aqui ele vai ensinar matemática com animação. Então, é um curso gratuito para qualquer um. Pode fazer nele, tá? Então, Khan Academy, tá? Então, que você pode... Acessar como aluno, como professor, como pais, tem tudo isso aqui dele. Ó. Por que a que Academy funciona? Aprendizagem personalizada, os alunos pra que, praticam no próprio ritmo. Toda a plataforma é, EAD, online, é aquela coisa. Você vai aprender no seu ritmo, né? Então, isso aqui não é uma coisa só do Khan Academy, mas para todo aprendizado é, que você vai ter é, online, você tem o seu próprio. Você pode tocar o seu próprio ritmo, tá bom? Conteúdo confiável, criado por especialista. Aquele curso, por exemplo, é feito pela pela Pixar. Certo? A AUG é, abrange matemática, ciência e muito mais, ferramentas para capacitação de professores. Então, tem vários aqui. Dentro do site tem alguns depoimentos, já tem uma versão e uma vasta de é, cursos em português. tá? Toda criança merece a oportunidade de aprender. 600 617 milhões de crianças não têm. Habilidade básica com matemática, interpretação do texto, deu uma chance a criança, comece a usar a Academy hoje. Então, tem tudo isso aqui, tá? Isso aqui tem vários apoiadores. É, deixa eu ver se tem uma, a Fundação lema também, tá aqui de novo. Ele estava aqui na, na parte do, do curseiro, ele tá aqui também, tá bom? Então, em algum canto aqui vai ter os cursos: cursos de matemática, curso uh, de ciências humanas, economia, finanças, todos eles têm aqui. Nesse site, tá? Então chama-se Khan Academy, ok? Vou voltar para a página inicial. Para quem entrou aqui agora, já estou na segunda ferramenta gratuita de aprendizado, tá? Então, essas duas primeiras aqui estão voltadas bem academicamente, tá? Curseira, o Khan Academy. E agora vamos para uma outra aqui que é para uma micelância de conhecimento, que chama-se TED, TED Talks, certo? Esse aqui, para quem não sabe, o TED Talk, deixa eu voltar aqui na minha cola, vou colocar para vocês, para não ficar muito aqui na minha no improviso. É uma instituição sem fins lucrativos dedicada a disseminar ideias geralmente de maneira é a minha de apresentações curtas e poderosas, até 18 minutos ou menos, tá? Aqui no no é, nesse TED, você vai ter várias palestras aqui. E aqui eu já entrei na versão em português, PTBR. Ele já vai ter aqui várias palestras de até 18 minutos. E essas palestras são incríveis. Quem já utilizou Khan Academy já deve saber que aqui dá para extrair muito conhecimento. E no artigo que eu estou escrevendo, eu vou colocar aqui uma, um link de uma palestra muito interessante. Chama é, as, 20 primeiras, as Primeiras 20 Horas: Como Aprender Qualquer Coisa com. Josh Kaufman, é um vídeo no YouTube. Esse Khan Academy, geralmente, os vídeos ficam lá no YouTube. Então, vocês podem procurar no YouTube, deve ter alguma versão português, uma versão lá que você vai poder conseguir acessar e, e ver o material. Alguns... Você quer aprender inglês? É. Eu tenho uma aposta para fazer com você. Aqui a propaganda entra em toda coisa. Até o Mário Vergara me... Entrou aqui na live, né? O bicho tá em todas. Então, essa aqui, ó, tem 15 milhões de visualizações. Esse esse vídeo que eu tô divulgando para vocês. 15, 15 milhões de, de, de visualizações, tá? É o autor internacional mais vendido, número um, The Personal MBA, The Master of the Art of Business, ok? Então, vambora, embora. Esse Khan Academy, ou oh, desculpa, TED TED Talks, aqui você tem várias palestras aqui e aqui é muito conhecimento que você pode pegar, beleza? Então, retomando, nós temos aqui Coursera, Khan Academy, TED Talks. Vamos para o próximo aqui agora, que é um projeto chamado Project Gutenberg. A ideia desse Project Gutenberg aqui é disponibilizar livros eletrônicos gratuitos. 38 mil livros gratuitos tem aqui nessa biblioteca do Gutenberg, tá? Vou pegar aqui a minha cola também, de novo, vai estar no artigo toda essa cola aqui. O projeto Gutenberg oferece mais de 38 mil livros eletrônicos gratuitos, livros grátis em formato EPUB ou formato do Kindle. Para quem já tem Kindle, pode procurar livros ali à vontade, tá? Então é baixo e leia à vontade online. Beleza? Vamos voltar de novo aqui. Esse é o projeto Gutenberg. Tá? É aqui é, é como se fosse um Wiki, tá? Ele é inclusive até numa plataforma Wiki de, de conteúdo. E aqui a galera pode ter vários livros aqui que você pode usar e baixar. Eu não, não fui aqui em cima. É, a fundo, não entrei muito a fundo, mas vocês podem verificar alguns livros aqui que pode ser baixado Então, aqui é o um formato: ah, eu tenho esse livro, quero baixar o EPUB com imagem, sem imagem. Tem todos os formatos aqui que você pode baixar. Então, isso aqui não é pirataria, isso aqui é para vocês utilizarem mesmo. E os livros são abertos, são livres, tá? Inclusive, é, é open source, tem aqui um botãozinho de doação. Se achar que isso aqui é, serve. É, entrega valor para você quiser pagar tá aqui o, o projeto Gutenberg tá então de novo vamos revisar aqui Curseira, nós temos aqui o Khan Academy TED Talks é, projeto Gutenberg projeto Gutenberg e agora aqui eu tenho um canal no YouTube que poucas pessoas devem conhecer chama YouTube Edu tá aqui o que seria esse canal aqui é uma, é uma plataforma do Google, do YouTube Google, que ele vai fazer aqui é, reunir alunos, professores e pessoas com interesse comum em compartilhar conhecimento, tá? Voltando aqui. Se você estiver fazendo uma pesquisa para um projeto, precisando de ajuda da sua tarefa escolar ou apenas querendo aprender algo novo, aqui é o seu lugar. Se você é professor no YouTube Edu, você poderá submeter suas videoaulas para publicação. Então é como se fosse um hub é, de conteúdo, de vídeos que o pessoal pode é, submeter aqui para o pessoal é, publicar, tá? Tudo voltado para educação, tá? Bom, tem algumas coisinhas bem é, de segundo grau mesmo, de escola. Do 200 dias, o que fazer com o Enem, descomplica. Então, aqui tem vários outros canais aqui e nesse, nesse canal aqui, que é um, um hub de, de outras. É, de outras fontes, de outros é, publicadores, de outro pessoal que gera conteúdo, você vai poder acessar um dos vídeos, acessar o canal do professor, e aí, se quiser seguir a, é, é, o canal dele, o conteúdo que ele posta, você fica à vontade. Entenderam? Então, vamos lá, é, que isso aqui, inclusive, está aqui a Fundação Leman também. Vocês viram, Fundação Alemã está em todas aqui. Depois vamos pesquisar quem são esses patrocinadores aqui dessas plataformas. O Leemã estava aqui no Coceira, estava aqui no Khan, e agora está aqui também nesse do YouTube. Ele patrocina é, esse canal também, essa iniciativa, esse projeto do YouTube. Beleza? Isso aqui, o próximo: chama-se é, iTunes U. Para quem tem dispositivos Apple, seja iPad iPhone já existe um, um aplicativo nativo ou não, você pode baixar também para ele, que é o iTunes U, ou University. É, iTunes, ele também faz uma junção de várias plataformas, de várias é, escolas, e você vai poder ter conteúdos é, online por esse aplicativo. tá Deixa eu ver aqui, onde é que está? Aqui, vamos lá esse aqui oferece tudo que o professor precisa para levar para a sala de aula junto com o iPad monta suas aulas utilizando o app o próprio material inicia discussões com a turma então é uma plataforma também de aprendizado só que isso aqui eu acho que está um pouco defasado eu nunca vi ninguém usando e também não é tão acessível assim para todo mundo ter um iPhone um, um conteúdo desse tá mas quem quiser quem tiver iPhone aqui tem vários conteúdos que você pode explorar, tá? Aqui, inclusive, algumas instituições educacionais e culturais de todo mundo, incluindo Stanford, MIT, Yale, é, Universidade de Tóquio, Schmidt, todo mundo publica conteúdo. Então, muitas vezes, o professor cria o conteúdo e ali disponibiliza para qualquer um acessar. Não está muito avaliado, mas eu coloquei aqui, tá bom? É, agora aqui, isso aqui foram conhecimentos... De áreas comuns, tá aqui para qualquer ó, área que você queira aprender, você vai ter esses conteúdos aqui. Até aqui. O próximo aqui é de aprendizado de linguagem, de aprender línguas, tá? O pessoal já deve conhecer o Duolingo, também é aprendizado de idioma de graça. É um aplicativo que você pode baixar para o seu celular. Esse tem para Android, tem para iPhone. Você pode utilizar ele e eu acho que muita gente que está aprendendo inglês utiliza. Ele é muito legal para você é, colocar em prática. Ele tem, ele é todo voltado para, para no caso é, com gamificação. Então você se sente como se estivesse no jogo, aprende é, se divertindo com ele, tá? Então, deixa eu ver se eu esqueci mais uma coisa aqui. eu vou pegar. É... Alguma colinha. Aprenda a do língua divertido e viciante. Ganho pontos ao acertar. porte corrida contra o relógio. Então, o que eu falei. Ele tem uma brincadeira de gamificação. Que tenta deixar você motivado para aprender, tá? É... E nossas aulas são divididas em pedacinhos. São eficazes. E nós temos provas de que isso aqui funciona. Bom, está dizendo aqui que é efetivo. Então, está dizendo que tem... É... Pessoas têm resultado com essa ferramenta. Ferramenta totalmente aberta, tá? Beleza? e outra que a gente tem aqui também chama Main Rise vai muito mais do que o vocabulário um idioma são pessoas viagens culturas você está no caminho certo para desenvolver inúmeras conexões e aprender uma nova língua nós estamos aqui para ajudar então é esse aqui ó Main Rise também ele já tem um conteúdo aqui misturado português com inglês aqui <laughs> ele participou de, um, de uma premiação do Google Play em 2017 melhor app isso aqui eu acho que não está tão assim no radar do pessoal que está fazendo inglês então depois vocês é, façam um teste e me digam mais a respeito é, do Main Rise ok então aqui o cadastro é simples você pode fazer registro com Google com Facebook é uma plataforma de aprendizado de idiomas tá e aqui tem para inglês e outras línguas. Aqui tem gente aí que está querendo fazer a, a prova de, de do itamarati. Vai ter que aprender e dominar pelo menos três línguas. Então, tudo que vier é, é, é válido para aprender uma língua nova. Tá bom. Agora que eu vou partir para algumas aqui de tecnologia, tá. Mas só que eu vou começar por essa aqui. Essa aqui é uma plataforma muito legal. Isso aqui para alunos, educadores, projetos sociais, isso aqui é muito sensacional. Isso aqui é o seguinte, esse code.org aqui é o seguinte, é uma organização sem fins lucrativos dedicada a expandir o acesso à ciência da computação em escolas. Nossa visão é de que todo estudante em toda escola tenha a oportunidade de aprender ciência da computação assim como aprende biologia, química e álgebra. Nós fornecemos o currículo mais amplamente utilizado no ensino de, da ciência da computação nas escolas primárias e secundárias. E também organizamos a campanha anual Hora do Código. Isso aqui é um projeto muito legal, que envolveu 10% dos estudantes do mundo todo. O Code.org é apoiado por doadores generosos, inclui Amazon, Facebook, Google, tal, tal, tal. Então aqui tem muito patrocínio, tem muita, muita iniciativa privada. É, patrocinando esse, esse essa fundação aqui, tá? Isso aqui é legal o seguinte: você consegue é, participar com esse projeto hora do código, que é mais ou menos você o seguinte: ah, eu quero reunir umas crianças, quero reunir o pessoal, quero fazer um ensino de programação código. Eu pego um desses tutoriais aqui ou guia de professor e aí eu aplico isso. Na sala de aula. Na sala ou para alguém. Já é um esquema todo montadinho para você fazer. E você pode é, fazer isso é, de 30 a 40 minutos. Tem vários níveis a ser feito. E aqui dentro já tem uma plataforma mesmo para você programar. Sem precisar instalar nada. Sem precisar de recurso nenhum. tá? Esse aqui, hora do, do código, é do Minecraft. O Matheus, outro dia, com 3, 4 anos, eu estava colocando ele para fazer a brincadeira de... vou só mostrar para vocês aqui como é que é a plataforma de desenvolvimento dele tá. E pessoal, quem estiver acessando aí, quiser fazer alguma pergunta, pode Nossa. deixar a pergunta, interagir aí, tá bom? Tô só mostrando aqui é, as plataformas aqui de aprendizado. Isso aqui, por exemplo, para as crianças que gostam gosta de jogos, né, de, de brincadeira de jogos, isso aqui, por exemplo, ó, ele tem que fazer o Steve sair de um canto e ir para outro. Então, ele vai fazer uma programação aqui por blocos, ó. Quando eu executar tal, tá, avance, avance para a direita, avance para a esquerda, aí você bota para executar o código, o código executado, avance, eu quero que avance duas vezes, eu quero que avance três vezes, depois vire para a esquerda ou vire para a direita. Então não tem um código em si, mas você consegue fazer com que o. olha lá, consegue fazer com que o, o, o aluno ou a criança ela tenha é, uma vontade de aprender ciência da computação, tá vendo? Então aqui, ó, por exemplo, ele poderia mostrar o código aqui de como é que foi desenvolvido esse aqui. Então tem os comandos, que foi feito move forward, move forward, right, left, tal, tal, tal. Então essa plataforma para criança é muito interessante. Esse aqui eu estava querendo até fazer um, um projeto social em comunidades carentes, arranjar um computador velho e começar a ensinar. Essa brincadeira de, de código, ou, ou essa parte de ciência da computação para as crianças, para pessoas. Então tem uma infinidade de cursos aqui que as crianças podem fazer, de nível avançado até é, até mais é, de nível introdutório, avançado. Então tem fundamentos de ciência da computação, curso 1, 2, 3, 4, aulas offline, esse projeto da hora do código, simplesmente você baixa o tutorial e executa junto com as crianças. É muito legal isso aqui, tá? Então, tem de 4 a 11 anos, de 10 a 16, de 14 a 18. Então, aqui está separado tudo por, por faixa etária, tá? Ferramentas de ensino fundamental e médio, somente inglês. Então, quem é professor e trabalha muito com essa parte de exatas, não sabe como deixar a aula mais atrativa ou como aplicar, tenta entrar nesse é, code.org, tá? Code.org. Tem uma iniciativa bem legal aqui, que aí estimula os alunos mesmo a aprender. E aí tem... A plataforma para você fazer via iPad, celular ou no próprio, no próprio site mesmo, tá bom? Então vamos lá. Só revisando aqui: esses primeiros aqui eram algumas plataformas genéricas de qualquer aprendizado, de qualquer curso. Esse aqui é TED Talk, palestras motivacionais e tudo mais, tem muito aprendizado. Esse aqui Projeto Gutenberg: 38 mil livros online gratuito tem o canal do YouTube chamado é, YouTube Edu, tá? Esse iTunes aqui também, para quem tem plataformas Apple, seja MacBook, seja iPhone, I, é, iPad, Duolingo e Mainrise para aprendizado de língua e idiomas. E já estou falando na parte de tecnologia aqui, que eu comecei o mais legal, que é esse aqui do code.org, tá? vai o pessoal a aprender, a codificar, a se interagir com ciência da computação como se fosse qualquer outra matéria que ele aprende na escola, tá? Então tá tudo pronto, tudo isso aqui é gratuito. É entrando mais para lado agora aprofundado de tecnologia e computação, essas coisas todas. Na verdade eu quero eu quero dar um pulo aqui, eu vou colocar o Udemy. Udemy, como queiram. É, isso aqui é uma plataforma que você fala assim, pô, mas essa não é gratuita. Mas vamos falar sério: uma plataforma que tem a maioria dos cursos, lança muita promoção, curso a R$ 22,00, R$19,90, e muitas das vezes tem cursos gratuitos aqui. Tem cursos aqui que saiu, ele limpa simplesmente, ó, esse curso está gratuito agora. Os professores simplesmente abrem é, um curso online aqui e falam assim: ó, eu vou deixar um período de três dias ele online. Inclusive, o pessoal mantia é, um, é, um chat no. Deixa eu pegar aqui. Quando eu disponibilizar esse artigo para vocês, vocês vão verem lá. Vocês vão ver. Tem um uma lista de curso grátis aqui num, num chat, no num, num, numa sala de bate-papo do. Como é que a gente chama, rapaz? Deixa eu abrir aqui é do, do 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 como é que chama o outro lá que usa meu Deus do céu agora eu tô ficando ruim das, da cabeça deixa eu abrir aqui isso aqui é o, o o o meu Jesus me lembra o nome Telegram Telegram o famoso Telegram que invadiram, inclusive é, os telefones aí de autoridades por ele tá esse aqui é uma comunidade com mais de 4 mil membros que eles ficam postando lá é, cursos é, free, free cursos, é, cursos grátis, que estão grátis naquele momento, tá? Então você pode entrar nessa, nesse chat, nessa, nesse grupo e ficar recebendo lá mensagem de cursos que estão gratuitos. Já fiz vários cursos aqui no, DMAI, no Udemy, eu recomendo demais, vejam aqui a avaliação. Então aqui você tem curso para todos os gostos, né? Então, categorias aqui de desenvolvimento, a parte de tecnologia, negócios, finanças, administração, vendas, é, contabilidade de TI, produtividade de escritório, tá? É, desenvolvimento pessoal, liderança, finanças pessoais, design, marketing, estilo de vida, fotografia. Então, é uma vasta biblioteca de curso que tem aqui. E eu vou te falar, é praticamente, praticamente de graça isso aqui, tá? É praticamente de graça. Tem curso aqui que realmente... É, você não vai acreditar que ele vale tudo isso, tá? Vários especialistas, tem mais de 100 mil cursos online dentro dele. Beleza? Então, acho que não tem muito para falar. Gente, se tiver alguma pergunta aí, não deixa eu falando só, não. Eu quero que vocês participem aí. Se tiver alguma outra plataforma, eu já estou acabando. Vamos ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já disse 10 ferramentas gratuitas para vocês agora o que vier aqui vai ser lucro eu tenho umas outras aqui que eu vou falar rapidamente que é a respeito do Code Academy também é uma plataforma aqui não tem jeito vai ser em inglês é... aqui o pessoal colocou uma academia de programação de codificar quem quer entrar nessa parte de programação de sistema programação de software de criação de site aqui você tem um catálogo de cursos que você pode fazer é, gratuitamente tem vários catálogos aqui que são gratuitos tudo voltado para a área de computação tá desenvolvimento web programação data science é, design desenvolvimento de jogos muito dinheiro envolvido aqui por linguagem então tudo isso aqui e vários cursos aqui também são grátis você pode pagar uma mensalidade como se fosse um Netflix mas aqui você também pode fazer alguns alguns cursos grátis tá esse outro aqui chama-se Linux Academy também é mais ou menos nos mesmos mods do code Academy mas esse aqui é voltado para sistemas operacionais aberto Linux tá então é, você tem laboratórios aqui para botar a mão na massa mesmo laboratórios reais para aprender tudo voltado para essa parte de Linux é, mundo Unix, é, nuvens, clouds e por aí vai, tá? Então, segurança, Amazon, é, cultura DevOps, OpenStack, Big Data, Azure e tal, tal, tal. Então, não só a parte de Linux. Começou com a parte de Linux, por se chamar Linux Academy, você pode fazer uma, um, um, iniciar uma versão trial e eu vou dizer para vocês, quem gosta é... quem gosta de, de, de tecnologia, quer aprender também inglês em conjunto. Gente, não tenha medo de fazer um curso desse. Não tenha medo de se matricular, o curso é todo em inglês, alguns têm a legenda, outros não tem, mas você vai conseguir se virar com ele, tá? Esse. esse deixa eu ver aqui. Esse aqui é um OPS, Ops School Curriculum Document, Documentation Site. É, isso aqui já é para quem está no mundo de operação de TI. É, chamado SysAdmin. Também tem muito conteúdo aqui totalmente grátis. Para quem está que aí é, tentando precisando se reciclar, precisando é, fazer uma, uma especialização na área de infraestrutura de TI, com a parte de SysAdmin, Unix, mexer com Windows Server, mexer com editor de texto, segurança da informação, rede de computação, rede de computadores, serviço de diretório. Tudo isso aqui tem. Para quem quer a parte de banco de dados, de load balance, isso aqui, olha, olha o tanto, olha o tanto de, de informações tem aqui. Infelizmente, está tudo em inglês, não tem jeito. Vai ter que aprender, vai ter que aprender na marra. E esse último aqui, também voltado para de infraestrutura, de nuvem, cloud e tudo mais. Não vou ficar muito em cima dele, porque a, a maioria do pessoal não entende o que, que é isso. Mas vou deixar registrado aqui. O que seria o Catacoda? É uma plataforma que consegue simular vários cenários. Quando a gente vai estudar essa parte de, de tecnologia e infraestrutura, muitas vezes a gente tem que ter um laboratório. A gente tem que instalar aqui uma máquina virtual, tem que instalar um ambiente é, simulado e tudo mais. É complicado, você perde mais tempo tentando fazer esses ambientes de laboratório do que aprendendo. E aqui simplesmente ele cria para você um cenário, já está todo pronto aqui, baseado em que você quer aprender. O é, que, que é imagem, o que, que é Docker, o que é isso, simplesmente. Quero começar esse curso aqui. Ele simplesmente vai instanciar para você que um cenário, vai iniciar um, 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 um container, um ambiente aqui todo é, personalizado e você vai poder trabalhar como se estivesse é, simulando o ambiente real. Então, nada de ficar tendo que incluir, é, consumir recursos da sua máquina nem né, nada aqui dentro desse catacoda. Para quem é, quer aprender mesmo, aqui simplesmente você pode é, ter um laboratório, um ambiente simulado, um ambiente, na verdade, simulado em real, tá? Aqui, através dessa, dessa ferramenta, ó, você vai dando os comandos aqui, ele está mostrando é, o, o ambiente é, todo é, criado, e você vê, foi em dois cliques aqui, eu já criei um ambiente para estudo. E ele já está mostrando, já está executando, já estou aprendendo a como é que faz um deploy do seu primeiro container Docker. Então simplifica muito o aprendizado, simplifica muito o ambiente de aprendizado. Não é simplesmente eu ficar lá olhando é, os livros ou a teoria e na hora de chegar aqui para montar um laboratório não tem ambiente. Aqui simplesmente está pronto para você fazer, tá? Ó, estou dando os comandos aqui, ele está me retornando. Uma informação real. Foi criado um ambiente interativo, de aprendizado, execute os comandos e tudo mais. Beleza, galera? Eu acho que é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu quero que vocês me cobrem aí esse, o artigo contendo essas ferramentas. Vai estar tá tudo martigadinho para vocês utilizarem. Vai ter também. É,